is how attractive the city is to talent, to have a competitive mindset, and how able it is to maintain that talent in the city. And following the talent, companies will come in and investors will follow. A lot is about vision and execution of the vision through a well-defined long-term strategy. Hoje, o Porto é uma cidade relevante do ponto de vista de investimento internacional. É uma cidade que responde às grandes premissas do ponto de vista de necessidades de instalação de empresas. Nós temos conhecimento de vários projetos que vão nascer no Porto. Eu acho que claramente a zona da Campanhã é uma zona onde tem um forte potencial de crescimento. O plano estratégico do lado oriental da cidade corporiza grande parte desta estratégia de abertura à nova economia, aos centros empresariais. O mercado de escritórios do Porto, neste momento, é uma alternativa muito credível a Lisboa. Nós temos exemplos claros de empresas que põem o Porto no topo da sua lista de localizações para instalarem os seus escritórios. Nós, como Câmara Municipal, consideramos que a cidade está preparada para os próximos 10 anos para receber grandes investimentos internacionais, ter capacidade de crescimento de um ponto de vista sustentável e garantir o sucesso da instalação das empresas que procuram a cidade do Porto do ponto de vista de investimento.